Isso que você viu são imagens do momento em que Vanessa, essa jovem mãe de três crianças de Arapongas, foi sepultada há poucos instantes no cemitério do distrito de Lerroville. Uma jovem que morreu depois de ser brutalmente atropelada por um motorista que estava na contramão na noite do último domingo, quando voltava da igreja em Arapongas. Ao longo de todo o dia, amigos, familiares, pessoas que admiravam essa mãe, esta mulher que sempre esteve ligada aos trabalhos religiosos, que sempre se preocupou com o próximo. Muita gente foi até lá para consolar a família, se é que isso é possível num momento tão difícil. A partir de agora, você vai acompanhar detalhes deste caso. Detalhes destas últimas homenagens e mais. O trabalho da polícia de Arapongas, que já está em mãos com o carro que teria sido usado pelo homem que atropelou esta jovem. O motorista, a pessoa que estava ao volante, ainda não se apresentou. E existe a expectativa de que a qualquer momento a polícia decrete a prisão dele. São 6:02. Nós vamos justamente para o cemitério de Lerroville, onde está o repórter Serginho Ribeiro, que ao longo da tarde acompanhou esta comoção, este momento da família, dos amigos. E eu até entendo, Serginho, agora nesse final de tarde, o nosso editor-chefe, Luciano, conversava comigo e me disse que agora há pouquinho a família deixou o cemitério. Essas imagens que você está vendo são ao vivo. E aí, né, Serginho, você foi conversar com a família. Eles tinham falado com a gente ao longo do dia, você vai ver daqui a pouco uma reportagem do nosso Guilherme Batista. Eu até entendo esse momento deles se fecharem, porque quem já perdeu alguém muito querido, Serginho, talvez esse momento, né, em que o caixão baixa a sepultura seja aquele momento de tentar encarar a realidade. Porque a gente sempre imagina que aquilo é um pesadelo, que aquilo não está acontecendo. Nesse momento não tem mais jeito, né, Serginho? Aquele momento do cântico, o momento dessas últimas homenagens, é quando a gente percebe que, lamentavelmente, o que a Vanessa nos deixa agora são ensinamentos, são lembranças, né? Como é que foi a situação por aí, Serginho? Boa noite. Boa noite para você também, Juliano. Situação muito comovente, confesso a você que realmente mexe, né, com o ser humano, conosco, enquanto pessoa, enquanto gente, sabendo que perderam um ente querido como foi a Vanessa, né? Hoje, então, aqui em Lerroville, na capela mortuária, toda a tarde, parentes, amigos, companheiros vieram para dar o último adeus a Vanessa. Vanessa, de 33 anos, Vanessa Prado Machado, 33 anos, mãe de três filhos. Ela, ao lado do Daniel, o Daniel Machado, o namorado, tinha uma participação direta com igrejas de toda a região, e domingo não tinha sido diferente. Estava em Arapongas, saindo da igreja, como você frisou agora há pouco, atropelados. O momento assim, Juliano, mais difícil, né, foi ver mãe e pai, né, de Vanessa, pai com 83 anos de idade. Ele, a gente ouvia, captamos, né, a emoção, sentindo dele, ele falando: como é que pode minha filha morrer desse jeito? E conversei também com Vanusa Alves Machado, essa irmã, uma das irmãs de Vanessa. Conversei com a Vívia Letícia Camargo Machado. A Vívia está grávida de 3 meses. Ela ontem sentiu-se mal, ela teve que ir para o hospital. Hoje também não foi diferente. Vivian, que está grávida do terceiro mês. Então, a tarde toda foi muito difícil. E agora, há pouco, no momento em que o corpo sai da capela mortuária aqui de Lerroville, passa por algumas ruas, né, o veículo fazendo translado com o corpo de Vanessa, tudo isso comoveu a todos que estavam, e realmente o distrito inteiro praticamente parou para acompanhar o sepultamento dela aqui no cemitério. Muita tristeza, muita dor, mas ao mesmo tempo, eu não diria para você revolta, mas indignação pelo homem que dirigiu o carro,
que atropelou Vanessa, não está sido preso até agora, né? Rodrigo Batistone, 20 anos de idade. O advogado, hoje à tarde, apresentou o carro na delegacia, entregou o documento e também não disse nada mais, se ele vai ou não se apresentar. A família, então, ficou sabendo dessa situação e aí causou essa indignação. Não diria nem revolta, mas indignação, o porquê que até agora a prisão preventiva não saiu de Rodrigo Batistone. Então, tudo isso, uma mistura de emoções, uma por ter perdido Vanessa, a outra porque passaram o dia todo velando o corpo dessa mulher de 33 anos, depois saber que esse rapaz que atropelou, infelizmente matou Vanessa, não foi preso até agora e no final o sepultamento. Foi muito triste hoje, viu, Juliano? Com toda certeza, Serginho. Eu já vou voltar a falar com você para a gente comentar um pouco do advogado que foi até a delegacia, entregou o carro, que infelizmente foi o veículo que atropelou a Vanessa, a expectativa toda para a apresentação desse motorista, do dono do carro, o que não aconteceu hoje. Mas antes de eu falar desses detalhes das investigações com o Serginho, a gente vai acompanhar a família, esse desabafo que o Serginho trouxe aqui. No momento que eles souberam que o advogado foi lá, apenas apresentou o carro e não o motorista, a família se revoltou. E nós estávamos no velório exatamente nesse momento. É a história que você confere a partir de agora, abrindo o Cidade Alerta desta sexta-feira. Justiça é o que mais se ouviu no velório da Vanessa. Filha nunca vai voltar para os meus braços. Dia das mães eu não vou ter mais o abraço dela. Um choro dolorido, sentido, que reflete a perda da filha querida. Vanessa Prado Machado, de 36 anos, foi velada no distrito de Lerroville, na área rural de Londrina, na presença de amigos e familiares. A mulher morreu após ser atropelada por um motorista que trafegava pela contramão e fugiu sem prestar socorro. O acidente aconteceu em Arapongas no último final de semana. Vanessa deixou 3 filhos pequenos. Gente, a minha dor não tem, não vai ter fim. Não tem remédio para ela. Vai ser pro resto da vida. Eu nunca mais vou ter minha filha. Vou ter uma lembrança. Mas ela deixou eu, deixou minha família, acabou com nossa família. Ele acabou com a minha família. E meus 3 netos que ficou sem a mãe. Que a mãe trabalhava para sustentar os 3 filhos. E toda essa tristeza pela perda de Vanessa vem acompanhada de um clamor por justiça. Isso porque o motorista apontado como responsável por tirar a vida dela continua foragido. A câmera de segurança que flagrou o acidente comprova a imprudência do condutor. Em alta velocidade, ele sobe a rua pela contramão e acerta Vanessa, que estava com um namorado e um amigo. Depois, foge sem nem olhar para trás. A Polícia Civil de Arapongas já identificou o veículo e o motorista, um rapaz de apenas 19 anos. A minha irmã simplesmente perdeu a vida de uma forma violenta, desumana. Ele passou o carro em cima dela e nem olhou para trás. Fugiu. Fugiu. Eu olho para aquela imagem, me choca. Gente, é minha irmã, é meu sangue que estava ali. Ele simplesmente matou uma parte de mim. Dá para entender essa história. O cara comete um... Hoje a nossa sociedade em si, os jovens acham que pode tudo. Que pode andar de carro bebendo, pode se apresentar de qualquer maneira, em qualquer lugar. Acabou o respeito mútuo pela família e não foi acidente. Se fosse acidente, cara, de verdade, a gente entendia. Se ele tivesse parado para prestar socorro, a gente ia ficar nervoso, claro. Ia se sentir fraco perante as coisas, mas ia falar, não, o cara ele tentou alguma coisa, talvez era isso ou era aquilo, o motivo disso ou daquilo, mas ele tentou, ele não foi covarde. Porque a atitude dele, você me desculpe falar,
Foi uma atitude muito, muito banal e covarde. Foi um desrespeito humano. Isso daí não... A sociedade não pode permitir isso. O motorista deve responder por homicídio doloso, quando há a intenção de matar. Hoje eu enterro minha filha. E como que tá esse bandido? Para mim ele é o marginal. Eu quero justiça. Porque se ele tivesse parado, olhado, dado atenção, a gente não quer vingança. É o que eu já falei. Eu só quero que o delegado seja humano, a justiça seja humana. E sinta a minha dor.